havia Seedorf, Davids, Van der Sar, os irmãos De Boer, Kleiber. Todos eles comandados por Luis Van Gaal. E essa Holanda, com essa geração brilhante e fantástica, acabou ficando de fora da Copa do Mundo de 2002 na Coreia e no Japão. Você não está louco, nós não estamos loucos. A Holanda, com essa geração fantástica, ficou fora da Copa de 2002. E a Holanda era fortíssima candidata à classificação até em primeiro lugar do seu grupo. E todos davam a classificação como certa, né? Em um grupo que tinha Portugal, Irlanda, Estônia, Chipre e Andorra. E mesmo nesse grupo, mesmo a Holanda sendo considerada a favorita, a seleção mais forte, nem repescagem acabou pegando. Ficou na terceira colocação atrás de Portugal e Irlanda e realmente ficou de fora da Copa de 2002. Antes de mais nada, nós não vamos entrar no segmento de paródias. Esse é um ramo que é dominado muito bem, com muita maestria, pelo nosso amigo André Drummond, que é dono do canal Futebol Grande e também do Fute Paródias. Fute Paródias aí que vem estourando em sucesso e realmente é muito foda, é muito bom mesmo as paródias que o André faz e a turma dele lá. Eu sou fã, nós somos fãs de cinema também. Eu particularmente gosto muito dos filmes do Kubrick, então foi uma brincadeira associando ao título Laranja Mecânica com a Holanda e, curiosamente, com um tema meio trágico, né? Trágico porque a Holanda ficou de fora da Copa de 2002 com uma geração brilhante, né? Era a base, mais ou menos a base da Copa de 98, que foi semifinalista perdendo para o Brasil 1 a 1 nos pênaltis. Lá o Kleiber e o Ronaldo fizeram os gols e o Brasil passou para a final nos pênaltis. E aí depois da Copa do Mundo de 98 teve a Euro de 2000 e a Holanda vinha muito bem, vinha como franca favorita também, além de França, né, que a França era a atual campeã da Copa do Mundo. A França era a favorita juntamente com a Holanda e a própria Itália, né? Essas três seleções eram as favoritas para conquistar essa Euro de 2000. Lembrando também que nas quartas de final dessa Euro de 2000, a Holanda aplicou o sonoro 6 a 1 na Iugoslávia, base de 98, e ainda jogava como Iugoslávia. Já tinha desmembrado alguns países, a Croácia já era independente e outros países já disputavam os seus torneios. E nessa Euro de 2000, o Kluivert foi o artilheiro com 5 gols, para você ver como era fortíssima a Holanda. Claro, a Holanda sempre foi uma seleção muito forte, sempre foi uma seleção tradicional, mas também, fora a geração de 88 que conquistou a Euro de 88, a Holanda é famosa por dar aquela pipocada em final. Perdeu as duas Copas nos anos 70 para a Alemanha em 74, para a Argentina em 78 e depois perdeu para a Espanha em 2010. Então, a Holanda sempre tem uma seleção forte, digamos até favorita em alguns casos, conta com gerações boas de jogadores, podemos até colocar no hall da fama de melhores de todos os tempos, como o próprio Kluivert, também o Bergkamp, um dos melhores dos anos 90, mas sempre acaba perdendo no vamos ver. Vamos agora realmente entrar na pauta, que é essa seleção que ficou de fora da Copa de 2002, e vamos focar nessas eliminatórias que ninguém entende o porquê a Holanda ficou fora. Tá certo que Portugal e Irlanda contavam com jogadores que estavam na melhor fase de suas carreiras naquela oportunidade, naquela altura. A Irlanda, inclusive, foi para sua última Copa em 2002 e fez uma boa campanha, sendo eliminada das oitavas para a Espanha. E a Irlanda contava com o Robbie Keane e o Roy Keane. Roy Keane chegou a ser convocado para a Copa de 2002, mas foi cortado lá no Japão por indisciplina. Mas durante as eliminatórias, ele foi o grande capitão da Irlanda e contava com a melhor fase do Robbie Keane também. E Portugal, com Rui Costa, Figo, Pauleta, Nuno Gomes, Vitor Baía, o Fernando Couto, enfim, acabou sendo eliminada na fase de grupo, na Copa do Mundo, mas nas eliminatórias passou em primeiro lugar e a Irlanda se classificou em segundo e foi para a repescagem. Comparada a essas seleções, a Holanda de fato era a maior, era a mais tradicional. Já tinha 2 vices de Copa do Mundo e já tinha uma Euro em 88. e contava sempre com jogadores emblemáticos, sempre com jogadores que fizeram história na seleção e em seus clubes, como Cruyff, como Van Basten, como Gullit, como Rijkaard, como Ronald Koeman, o próprio Bergkamp. Enfim, a Holanda sempre contou com jogadores memoráveis. E nessas eliminatórias de 2002 não era diferente. Era aquela base de 98 que foi semifinalista e também a base da Euro de 2000 que também foi semifinalista. Bom, e nessa campanha de eliminatórias, como eu já havia falado, Portugal se classificou em primeiro com 24 pontos e não teve nenhuma derrota. 7 vitórias e 3 empates, nenhuma derrota. A Irlanda fez uma campanha quase que rigorosamente igual. Ficou em segundo por saldo de gols e também gols marcados. A Irlanda marcou menos gols que Portugal, mas a campanha foi praticamente igual, com 7 vitórias, 3 empates, 24 pontos e nenhuma derrota. A Holanda perdeu apenas 2 jogos, um para Portugal e outro para a Irlanda. Somou 20 pontos, 6 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. 2 derrotas para Portugal e Irlanda, e esses 2 empates, um foi na estreia na Holanda e empatou contra a Irlanda. A estreia das eliminatórias, a Holanda empata com a Irlanda em casa, e outro empate também, evidentemente, contra Portugal. Obviamente que a Holanda não ia perder para a Estônia, Chipre e Andorra, pelo amor de Deus, mas no confronto direto com Portugal e Irlanda, a Holanda não venceu nenhum jogo e ficou com 20 pontos na terceira colocação. Nem repescagem pegou naquela altura. E o jogo que valeu a vaga, no caso da Irlanda para repescagem, foi na antepenúltima rodada das eliminatórias da Euro para a Copa de 2002 na Coreia e no Japão. E essa antepenúltima rodada marcou o encontro de Irlanda e Holanda na Irlanda, em Dublin. A Irlanda estava à frente da Holanda, mas se a Holanda vencesse, passaria à frente da Irlanda, obviamente, e aí jogaria com Andorra e Estônia, e evidentemente a Holanda venceria como venceu, por 5 a 0 e 4 a 0. Mas o jogo que a Holanda deveria vencer não venceu. O jogo foi heróico para a Irlanda, que jogava em casa, mas venceu por 1 a 0 com um jogador a menos. Logo no começo do segundo tempo, Gary Kelly foi expulso e a Holanda, num campo de jogo com Nistelrooy, Seedorf, Overmars, um time muito ofensivo, aquele famoso 4-3-3 com 2 pontas, o Kleiber também, Cocu, enfim, a Holanda pressionando, mas um chute forte de perna direita, Jason McAteer fez o gol, o único gol da Irlanda, o gol da classificação, e foi aquela festa toda dos irlandeses, e aí foi aquele choro e aquela comoção dos holandeses que ficaram de fora da Copa de 2002. E aí, de fato, a Holanda ganhou os 2 últimos jogos, mas já estava fora, já estava eliminada, já não tinha mais chance de alcançar Portugal e Irlanda. Venceu por 5 a 0 a Estônia e 4 a 0 a Andorra, mas isso já não valia de mais nada. E essa equipe da Holanda era comandada pelo Luis Van Gaal, né? Ou Luis Van Gaal, dependendo da pronúncia que você gosta de ouvir ou falar. O Luis Van Gaal, que foi o treinador daquele Ajax memorável dos anos 90, campeão da Champions League, campeão do mundo contra o Grêmio, campeão holandês, campeão de tudo, aquele Ajax, aquele último esquadrão, aquele grande último esquadrão do Ajax. O Luis Van Gaal era o comandante, assim como foi o comandante dessa Holanda que ficou de fora, que foi esse fiasco nas eliminatórias e não foi para a Copa de 2002. Muitos se falam de racha no elenco, de briga de ego, outros já vão para outros lados. Briga pessoal do treinador com alguns jogadores, e aí outros jogadores compraram a briga desses jogadores, e aí formou uma bola de neve que não conseguiu se sustentar. Mas essa explicação de ego, de briga de ego, de jogadores tentando derrubar o treinador, é meio fajuta, porque por mais que você tenha uma desavença com o treinador ou com alguém que seja, porra, você vai pra Copa do Mundo, velho. Você tem uma geração brilhante, você tem jogadores fantásticos, você vai disputar uma Copa do Mundo e com chances de vencer, porque aquela Copa do Mundo foi horrorosa em termos técnicos, né? Tinha a Argentina que era a favorita e caiu na fase de grupo. A Espanha foi assaltada, a Itália foi assaltada, a Alemanha não era tão boa e tinha o Brasil lá com os comandados do Felipão, que ao meu modo de ver tinha uma boa seleção do time titular. A reposição era bem mais ou menos, né? Não era a altura de outras seleções que não conquistaram o título, mas era uma boa seleção. Enfim, a Holanda era um elenco forte, tanto o time titular como o time reserva, tinha boas peças de reposição. E aí você põe tudo isso no papel e fala, não tem cabimento, por mais que você tenha racha no elenco, não tem cabimento a Holanda ficar de fora com o futebol apresentado, né? Ou melhor, o futebol não apresentado, porque na hora do vamos ver, na hora das seleções que era para ter vencido, que era Portugal e Irlanda, a Holanda não venceu nenhum jogo e era muito superior. E para encerrar o programa, para vocês verem como tinham jogadores fantásticos, ao todo foram convocados 35 jogadores e nós separamos os 19 melhores, os 19 mais conhecidos, que são eles: o Van der Sar, todo mundo conhece, um dos melhores goleiros de sua geração, Frank De Boer, Philippe Cocu, Edgar Davids, Mark Overmars, Clarence Seedorf, Jep Stan, Patrick Kluivert, Roy Mackay, Ronald De Boer, Ruud van Nistelrooy. O Nistelrooy estava despontando para o futebol, tinha acabado de ser campeão holandês com o PSV, e aí foi pro Manchester, estava numa fase excelente, fazendo gols à beça. O Nistelrooy, que seria talvez reserva imediato do Kluivert, mas também ia brigar por posição pau a pau ali. Talvez até o Nistelrooy estivesse na melhor fase que o Kluivert naquela altura. Dando continuidade, Giovanni van Bronckhorst, que foi um dos líderes da Holanda até a Copa de 2010. Foi o capitão da Holanda na Copa de 2010, onde perdeu para a Espanha na final. Van Bommel, Pierre van Hooijdonk, Zenden, o Hasselbank, Bosveld, o lateral Heisiger e o defensor Bouma. Todos eles comandados pelo Luis Van Gaal, como já citamos. Para você ver como uma seleção dessa pode ficar de fora da Copa do Mundo. O Van der Vaart, com 17 anos, ele foi convocado nessas eliminatórias em apenas uma partida, mas não deu uma sequência grande nessa lista de convocação para a Copa de 2002. Entra, mas não entra na lista, né? Porque depois ele foi conquistar o seu espaço no futebol. Naquela oportunidade ele tinha 17 anos e jogou apenas um jogo. E antes de encerrar o programa, vocês devem estar sentindo a ausência, estar sentindo falta de Bergkamp. Pois bem, Bergkamp jogou até a Euro de 2000 e depois da Euro de 2000, a eliminação na semi para a Itália, o Bergkamp resolveu encerrar a sua carreira, as suas participações na seleção holandesa. Bergkamp não atuou nenhuma partida das eliminatórias para a Copa de 2002, parou ali em 2000. Mesmo sem Bergkamp, era de fato uma seleção fantástica, uma seleção com uma geração brilhante, e fora os jogadores, fora aquele bastidor do futebol, os leigos, o pessoal de fora, até hoje não sabe o real motivo dessa seleção ter ficado de fora. Bom, e já que o tema foi a Holanda, a Laranja Mecânica, uma pequena paródia do filme Para com o Futebol, encerraremos com uma frase do filme que se encaixa perfeitamente para o treinador Luis Van Gaal, que foi o comandante dessa Holanda, que foi um fiasco nas eliminatórias para a Copa de 2002. E a frase diz o seguinte: um verdadeiro líder sabe sempre se mostrar generoso com seus subordinados, o que no caso não aconteceu com o treinador e seu elenco, seus comandados, o comandante com seus soldados, os seus comandados nessas eliminatórias. O futebol perdeu de ver uma seleção que poderia ter sido brilhante e quem sabe ter brigado ali com o Brasil e ter conquistado um possível título.